E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa. Galera, tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Por quê? Porque hoje, ó, eu tô aqui, ó, com minhas amigas, com a Bruna e com a Gabi e também não posso... Minha amiga. Também não posso esquecer de você, né, meu caro Eduardo? E hoje, galera, a gente tá aqui muito de boa porque a gente vai fazer o seguinte desafio. Eu fiz um vídeo aqui no canal, já tem um tempo, que foi o vídeo de caça ao tesouro. E eu sei que vocês gostaram demais desse vídeo, então hoje nada melhor do que a gente fazer esse vídeo com a presença ilustre da nossa nova amiga aqui do canal, a Gabriela. Gabriela vai vir aqui, ó, fazer uns desafios com a gente na piscina. Vamos ver o jeito que ela vai se sair, né, Edu? Falou que é boa mergulhadora. Ah, sou a única mesmo que não sei nadar. A Bruna, galera, eu tô tentando ensinar ela a nadar já tem um ano, dois, talvez uns três, tá ligado? Eu tô tentando ensinar ela a nadar. Ela não conseguiu, tá ligado? Tem mancada, acho que aqui é muito grande, mano. Tá boiando. Tá boiando, te juro. Você vai ver na hora que mergulhar, fica pra fora. Mas ela vai tentar te ensinar. Até porque o vídeo de hoje é de caça ao tesouro. Então, como que vai funcionar? Eu tô aqui, ó, com alguns itens, né? Tem uma tampa de ralo, tem aqui um abridor de garrafa, uma tesoura, uma moeda e uma pedrinha. O caça ao tesouro vai funcionar da seguinte forma: a gente vai pegar e vai fazer isso daqui. Não era pra vocês terem olhado não, hein? Saiu tudo no mesmo lugar. Não era pra vocês terem olhado não, hein? Vai funcionar da seguinte forma. Os objetos, vocês viram que eu joguei ali dentro. Eles já deram uma espiadinha, então eles já sabem mais ou menos aí onde que tá. E eu pensei no que eu falei agora há pouco, né? A Bruna, ela acaba flutuando, tá ligado? E a Gabi falou que consegue mergulhar, falou que é uma boa nadadora, né, Gabi? Me garanto. Já atravessou a represa na braçada? Lógico que já. Já? Raiz, nadadora raiz ainda. Então, vamos fazer o seguinte, homens versus mulheres. Por quê? Porque a Bruna precisa de uma ajuda, né? E a Gabi sabe nadar melhor. Eu acho que se ficar cada um por si, vai acabar ficando um negócio assim, que não vai ficar certo, né? Tem que ter uma ajuda. E você, meu amigo, não sei se a gente vai se sair bem. A intenção aqui é não perder, tá? Porque nessa aí, eu já falei, ah, eu ganho das meninas, eu vou nadar melhor do que as meninas. E acaba não sendo assim, não, tá? As meninas se saem bem, tá? Isso aqui, ó, faz academia todo dia. Vai perder, viu? Essa daqui, ó, madruga, o despertador dela é 4 horas da manhã pra ir pra academia. Então, meu filho, nós tá fora de forma, nós tá gordo. Gordo é foda. Mas, mano, do jeito que nós tá aqui, não sei não se nós aguenta muito tempo. Vamos fazer o seguinte. Vamos começar esse daqui. Lembrando, não esquece de seguir a gente no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela. Segue geral lá, ó. Tá todo mundo postando foto aí do que a gente anda fazendo, story. Então você que gosta de ficar ligado, já vai no Instagram e segue a gente. E também, pra quem não tem a camiseta ou a blusa do canal, no meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Bom, vamos fazer o seguinte. Quem representa o time das meninas aí? Você ou você? Eu? Você vai ser a líder? Eu vou ter que começar? Não, não, pra gente ver, pra gente descobrir aqui quem começa, se é nós ou vocês. Ah, tá. Quem é a alfa? Eu, vixi. Você? Então vai, eu posso tirar com ela? Pode. Joaquim Pô? Ah, pedra. É três, não é? Aham, uhum. Já tô ganhando já, tá, tá vendo, né? Vai, Joaquim Pô? Joaquim Pô? Vamos, vai. Patado. Ah, dois. Tá, você quer começar ou você quer que a gente comece? Vocês começam. Gente, começa? Beleza, então. Não, joga então. Então joga, vai. Ah, vocês têm que ver. Pode olhar aí, ó. Que esse zoinho aí, ó, de lado. Ai, meu Deus, tô olhando. Nossa, você jogou lá em Marte. Vai pelo ouvido. Vamos matar aqui, ó. Outra tá ali. Opa. Vamos matar aqui, ó. Aí, aí. Ah, mas vocês são folgados, hein? Eu acho que vocês têm que entrar lá pra ver. Já foi. Já foi? Já foi? Já foi? Virou, tem que pular, não pode olhar. Então tá, deixa eu pegar um celular só pra gente cronometrar então, tá? Você tá virando, né? Eu tô virando. Eu só vou pegar o celular pra gente cronometrar. O celular tá na mão da Bruna. No já, Gabi, né? Que você fala já, eu, Eduardo, pode virar e pular na piscina e procurar tudo. E na hora que for a vez de vocês, vai ser a mesma coisa, beleza? 1, 2, 3 e... já! Ué, que eu achei um, hein? Agora nunca macho nada. Nunca macho nada. Achou um também? Achei esse aqui, ó. Não, tá muito difícil de achar. Tá muito difícil. Você tá achando como você não tá mergulhando? Acho que tem uma ali, ó. Você tem que mergulhar? Calma aí, Bruno, vai achar. Olha, o cara tá se matando ali, ó.
que ele achou? Ele não achou nada, eu acho. Ô! Oh. Não, ele achou lá, aquele só aquele pininho, ó. Não, teve mais coisa. Gente, olha só, tá passando muito. Galera, essa prova é muito difícil. Parece ser fácil, mas não é. Não é fácil essa prova. Quer ver? Esse tem um barulho pra cá, Ever. Vai, Fernie. Vamos, Mike. Achei mais uma. Tem uma por aqui que eu escutei agora. Não, tá escutando. Mano, tá muito difícil. Não, não, não. Mergulha. Mergulha, fora. Cadê? É, relaxa, vai ter hora de você. Ai, com esse ouvido escutando que não deve, eu tô achando. Ô, Mai, tem um por aqui, mano. Nossa, gente, eu queria poder fazer isso, sabe? Eu não consigo. Não, tá muito difícil, velho. Ai, gente, vocês sabem quanto vocês acharam? Vou tentar. Já que... Nossa, já gente! Qual que é o cantinho? Achou três. Caramba, tá muito difícil de achar, velho. Tá muito difícil. Vou colocar a câmera aqui pra ver se me ajuda. Pra ver se dá sorte. Câmera da cabeça, igual um mergulhador. Eles vão perder, ó. Esse daí tá garantido, é nossa. Eu sei que eu não sei mergulhar, mas eu garanto que você vai achar. Mas você tá olhando assim, eu não... Mas tu cai, quase não dá aqui, desculpa. Parece que eu bato a cabeça aqui. Mano, tá difícil de mergulhar. Ah, tá difícil, mas que coisa. Se eu tivesse... Não, ele tá aqui, eu tô aqui. Achei a pedrinha. Falta só a moeda. Só falta a moeda. Ah, velho. Só falta a moeda agora. Gente, vocês estão vendo. Falta mais dois. Gente, tá pra lá, ó. Tá lá, ó. Vai, eu tô dando uma dica aí. Pelo amor de Deus. Me ajuda. Não vale assim. Pode ir. Não, ô, Mike, pode ir. Ó, eu vou também sair da piscina, tá, Mike? Sim, ah, é? Eu vou sair da piscina. Mas cadê essa moeda? Vai, Mike, se você não entrar... Ó, beleza, você vai ver só. Eu tô cronometrando aqui quando já vai tentar pra fora. Cadê a moeda, parceiro? Não! Tá difícil, véi. Vamos ganhar. Gente, tá ali, ó, tá de perto. Ó, esse eu não consigo. Se não tiver aqui, vocês estão ferrados. Ué, procura. Ô, Mike, eu acho que elas estão trolando a gente, não tá aqui. Onde que tá essa moeda? Vai pra lá. Onde que tá a moeda, rapaziada? Comenta aqui abaixo, pelo amor de Deus. Vai acabar o vídeo que vocês falam que não tá. Não tá aí, eu já vi. Mas eu não sou ouvido de você. Tá ali. Eu sei que você tá como aqui. É, então, tá, procurando aí. Seu ouvido não é bom. Aqui, aqui é ouvido de águia. Ah, tô vendo. Ouvido de águia. Acho que é cheio. Não acho. Não. Acho. Tem que parar de mexer a água. 5, 6, 7, 8, 9, 5. Já deu. Pode sair. Nossa vez, já foi, tá ligado? Agora, o negócio é o seguinte. É a vez delas, tá ligado? Eu só quero saber se elas sabem onde que ficou essa moeda que elas jogaram, né? Porque não achamos, ó. Achamos tudo aqui, menos as moedas. Bom, conseguimos pegar 4 itens aqui, ó. Já pegou a tesoura. Né, pegou a tampa de ralo, né, pegou o abridor e né, pegou a pedrinha. E a moeda a gente não achou em 5 minutos, tá ligado? Em 5 minutos a gente não encontrou a moeda. Agora chegou a vez de vocês duas. Chegou a vez de vocês duas. Vem, fica uma do lado da outra aí, vai. Uma do lado da outra. Vem aqui, Eduardo. Vem aqui. Ó, tampa o olho, vocês duas. Tampa lá, pode tampar. Não, vocês... Daqui a pouco não é cronômetro. Não, né? Fechou o olho, né? Ah, tá. Fechou. Não, fechou o olho? Fechou. Não, fechou sim, eu fiz assim? Eu fiquei olhando. Ah, que fez assim, fechou. Mike? Você tá vindo tipo mentiroso? Então fiquem olhando pra câmera, ok? Daqui dois, daqui um. Confira. Vai roubar, hein? Tá com a moeda aí? Nossa, eles estão enfiando a água. Chegou água, né? Não estão nem fazendo barulho. Oi. Relaxa, gente, olha.
Já pronto? Não. Seus bonitos. Vocês pior que mulher. Oi, oi. Se espiou, eu vou descobrir depois, hein? Como você? Eu vou descobrir no vídeo. No já, hein? No já, essas meninas pulam na água. Dois, três e já. Dá licença. Oxe, você tá querendo derrubar aqui o negócio? Amiga, já achei a moeda. Mergulha, fica você mergulhar. Tá aqui, ó. Quero ver. O que essas meninas vão achar? Uma daqui. Sei lá. Ai, a pior a gente já achou. Uma tá aqui, ó. Vai, vai! 30 segundos! 30 segundos! Vai! Você não ficou mexendo água pra mim? Sai daqui! 30 segundos! Calma, segundos. Eu não sei. Calma, eu tô tentando olhar. Vocês não mexeram água? Vamos mexer água, pai. Deixa a água aí. Ih, achou uma! Ah, mas tesoura é fácil! Tesoura é fácil, hein? Ô, misericórdia, eu tô gostando. A tesoura é fácil. A tesoura tá fácil, hein, Gabi? Quero ver achar o resto aí, hein? Calma. Vai que o tempo tá rolando. Vou mexer água igual você mexer. O tempo tá rolando, Eduardo. Ai! Ó, um minuto já. Ai, misericórdia. Já tá um minuto. Já tá. Um minuto já foi. Já tá regando. Um minuto já foi. Já tá regando, já. A gente não saiu da água pra ver, não. O Mike saiu. Vai, Bruno! Minha amiga tá aqui, ó. Ah lá, aí não. Ué, mas... aí não vai. Não, mas... Você saiu, Mike. Então corre, então. Você saiu. Não, ó, aqui não tem, não pode deixar a água parar também, né? Ah! Isso, faz isso. Boa, boa, moleque. Boa. Vai. Procura. Procura. Só achou a tesourinha até agora, hein? Achou mais alguma coisa ali? Olha aí. Só a tesoura? Não, falta a tesoura. Ela chegou a me arranhar, achou? Foi quanto Mike, tempo? Ninguém mandou. 1h48. Mas aí perdeu. Achou o ralo. As meninas estão desesperadas aqui atrás do negócio, tá ligado? E não encontra. Não encontra. Agora elas estão sentindo na pele o jeito que é difícil encontrar esses negócios debaixo da água, tá ligado? De fora. É tão simples. Vai, Bruno. Vai perder. Dá licença, Mike. Não. Ô, Mike, empurra ela, Mike. Volta! Volta! Achando, ele tá caro pra cá. Achou? Ah, ela é ótima! Vai ficar uma pedrada na perna aqui. Vai, seu besta! Cadê a moeda? Falta coisa, não falta? Não, já tá tudo aí. Cadê tudo? Ó, tesoura, o ralo, cheguei pra lá, a pedra, a moeda e o abridor. Hoje é o dia de vocês, né? Na próxima. A gente se também vai ser nosso, tá? Ó, você tá se achando muito. Você tá se achando muito, tá? Você não vem não, você não chega muito perto não, Mike. Eu falei que eu sabia nadar, né? Brava. Mano, olha aqui o que ela fez. Me arranhou, velho. Relaxa, vai ter próximo. Bom, rapaziada, o negócio é o seguinte. Hoje, eu e meu amigo perdemos o desafio, mas na próxima a gente vai desempatar isso aqui e a gente vai ganhar esse duelo. A gente vai ganhar esse próximo duelo, porque, mano, a Bruna foi esperta, né? Eu não devia ter feito isso desde o começo. Mas não tem problema. Vocês viram aí no vídeo, vocês sabem que a gente também saiu muito bem, né? Porque a gente foi na raça. Eu fiquei mergulhando ali, ó. Parecia um peixe debaixo d'água. Mas, bom, vamos fazer o seguinte. Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, já sabe. Carimba o dedo no like, que é muito importante. Não esquece de seguir a gente no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela. E também passa lá no meu site, garante a sua camiseta ou a sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. Beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!